Eu sou Edmilson Martins e neste quero falar sobre uma coisa interessante. Ah-ha! Oi, quem é você? Alice, a filha do Edmilson. Tudo bem aí? Sim. Posso fazer o vídeo? Pode, eu vou lá para trás para não atrapalhar você só. Então, eu recebi, C6 Bank, uma das pessoas, o Alan, na verdade, de um dos grupos que eu faço parte, ele enviou, né, ele falou que tem o C6 Bank, e o C6 Bank tem o C6 Tag. C6 Tag é... Você falou que não ia me atrapalhar. Ai, pessoal, eu tô com vontade de estar hoje, porque eu tô na minha casa da minha avó. Aí eu fico olhando pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Tá bom, pessoal, entendeu. E o C6, ele tem uma tag pra você colar no vidro do carro e passar no pedágio sem pegar fila. É, sem pegar fila, só passar no pedágio. E debita automaticamente da sua conta do C6 Bank. Eu fiz essa conta nesta semana. Porque minha mãe não acredita no meu pai. Ele sempre faz. A mãe sempre maltratar meu pai. O que você está falando, filho? Então. O C6, você abre a conta, você baixa o aplicativo. Nunca pego um prego e machuco o dedo. Tá bom. Entendido. Você tem uma conta no C6, você abre a conta no C6 Bank. E na segunda etapa de você abrir a conta, depois que vem o e-mail pra você e tal, ele fala se você quer o C6 Tag. E você pega o C6 Tag, depois de uns dias chega na sua casa. Você cola ele no vidro e você não necessariamente... Você não tá cumprindo o que você falou, né, filho? Né? Né, princesa? Então. E aí você não precisa mais, quando você passar no pedágio, não precisa pegar a fila, você vai do lado e passa lá e tudo bem. E qual a diferença dos outros? Do Sem Parar, por exemplo. É que você não paga taxa nenhuma. Você só paga o que você usar. Uma coisa legal. Uma coisa diferente. Então, só para concluir o lance do tag, é o seguinte. O David, por exemplo, ele paga o que custa para ele, se não me engano, Sem Parar, R$35 por mês. Então, se você colocar isso vezes 10 meses, dá 350, mais 70, R$420 por ano que ele paga. Essa economia que eu, o Alan, por exemplo, estamos fazendo com relação ao David. Como a gente é sempre um espelho do outro, né? Está olhando o que o outro faz de legal para a gente fazer também, para melhorar o serviço. Então, em termos de economia, o C6 Tag está dando esta economia. Né? Se você quer esse tipo de serviço, né? Porque outro dia o David falou assim, pô, peguei um cara, levei para Alphaville, de São Paulo para Alphaville, e o cara falou, nossa, você é o primeiro Uber que eu pego que não para na fila, que passa direto. Então isso é uma coisa legal. Então, se você está nesse caminho, né? Lembra? Estamos caminhando para algum lugar. Então, se você está nesse caminho, né? Se liga que o C6 Tag do C6 Bank é uma boa. Beleza? Então, bora lá fazer alguém feliz hoje. Chegou aqui em casa o meu C6 Bank. E ele vem. Com um cartão de crédito, débito e crédito. E vem com o C6 Tag. Para você colocar no porta-brisa do seu carro e não ter que pagar mais pedágio, pegar a fila do pedágio. Você vai pagar porque ele é de débito. Cada vez que você paga, sua conta no banco diminui um pouquinho.
né? Mas ele é muito legal, né? E vem numa coisa bem feitinha por publicitários, ó. Você escolhe a cor do seu cartão, tem preto, azul. Eu escolhi o dourado. Muito legal, né? Então, C6 Bank é um banco que você não paga taxa nenhuma para ter a conta lá. Ele tem um monte de benefícios, como o Nubank, por exemplo, né? E tem esse C6 Tag. Eu fiz essa conta mais por causa do C6 Tag do que qualquer outra coisa, né? Então, quem está acompanhando, tá aí mais uma novidade.